Gente, tudo bem com você? Então, deixa eu Pietro. Minha conta, eu tô aqui, mas depois eu vou te mostrar. Gente, Rapi, você tem uma bubu? Tenho, não é? Não, por quê? Meti uma amiga lá na minha chave, falou, você tem uma bubu? Não, falei, achei, não, por quê? Ela falou, eu tenho o Labubu e é tarde. Meu pai foi lá e comprou. Se esse vídeo anterior, eu gosto. Aí, gente, meu pai comprou. E, gente, eu vou te botar a coisa que eu ganhei de ontem. O deboche, amanhã, o outro vai ser depois, eu vou amar. Um deboche, aqui no churrasco. Vou deixar a máquina. Eu vou pôr 10. Esse covo, meu pai comprou. Esse lápis e esse caneta, ele não comprou. Já tava assim. Deixa eu pelo último, que eu vou te mostrar. Vou te mostrar, vou pegar aqui. Vou te mostrar. O 3, 2, 1 e só tenho o Labubu, tá? Se não tenho dois, não. Gente, foi dois Labubu. Gente, pelo leite. Que fofo, gente. E eu quero ter se inscreve do canal do Labubu. Se inscreve do canal do Labubu. Vai. Se inscreve do Labubu. Se inscreve do Labubu. Se inscreve do lá. Ai, dói, gente. Esse dói, eu já... Deixa eu ver se vai deixar. Esse vai ficar aqui. E rapidinho eu vou ver. 3, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cheguei até no 20, eu contar. Gente, amei. Deixa eu vou te mandar. Lá. Aqui te manda mídia, não é? Gente, calma aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, gente. Gente, eu vou te mostrar. Deixa. Sabe o que eu tô dando? Comecei. Sabe do que? Vou te mostrar depois de estudar. Dói pra caramba. Tem que ficar comigo. Eu vou te mostrar. Gente, olha que eu mexi. Fui falar assim. Dá uma cortada. Não fácil. E, gente, eu vou mostrar qual Labubu você quer primeiro. Esse ou esse? Esse, não é? Então, vamos lá. Gente, esse tem uma perninha assim, aceitável. Mas ele também fica imbatível. Ele fica imbatível. E é o rosto, eu vou te mostrar agora. Aqui é o rosto dele. Aqui é o narizinho dele vermelho. E aqui é o netinho dele branco. Então, deixa eu falar. Também tem o preto. Gente, tem um nariz colorido. Eu quero tanto. Imagina, eu quero, gente. Eu não tô mexendo. Isso tem de verdade.
Agora vamos ver. Meu Deus. Ele fica sentado igual do outro. E ele também anda do outro. Calma aí, gente. Ele tem os olhinhos com isso daqui, outro olhinho com isso daqui. O nariz dele é laranja. Calma aí. O blush também tem. Aí, o leitinho. Calma aí. Aqui é marrom. Aqui é azul e aqui o leite é branco. Gente, também tem blush. E blush também aqui tem. Gente, eu botei do dois. Deixa cuidado com a bubu seu. Porque sabe o que? Sai o jogo. Se hoje fui apertar, clipe, saiu. Saiu. Mamãe até contigo pô. E tá salvo, meu labubu. Ufa, meu. Saiu. Ah, não. Saiu o que? Não, graças a Deus. E ele é muito fofo. Então, se inscreve no canal e deixa o like. Clique. Tchau!